No episódio anterior de Project Zomboid. Meu Deus. Droga. Eu quero aquele carro ali. Caramba, agora ficou complicado, viu? Tem muito zumbi aqui. Bom, pessoal, vou ver o que dá pra fazer aqui. Complicou. Meu Deus, tem muito zumbi. Eu vou tentar despistar eles. Deixa eu tentar abrir. Abre, abre janela. Abre, abre, abre. Meu Deus. Caramba, aqui tá infestado de zumbi. Parece que esse carro tá novinho. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Deixa eu sair daqui logo. Não, melhor sair. Tem um policial armado aqui. Quase que eu fui mordido. Bom, vou tentar sair aqui. Pra eu ver se eu consigo voltar lá e pegar esses carros. Ah, minha filha. Não. Eu acho que eu fui mordido. Droga. Morre. Morre, minha filha. Caramba, vou ter que sair daqui. Eu nem sei, eu acho que eu fui mordido. Não, parece que só rasgou a roupa. Menos mal. O que é isso aqui? Posto de gasolina. Que beleza. Bom, deixa eu tentar vir aqui sem chamar muita atenção. Vou parar de correr. Vou vir abaixado porque eu atraio menos zumbi possível. Porque aqui eu vou conseguir arrumar um carro. Certeza. Se eu sair vivo. Deixa eu ver. Tem alguns vindo. Vou tentar não chamar a atenção da horda de baixo. Que é essa horda aqui, ó. Essa casa. Meu Deus, são muitos. Tá. Vou tentar puxar aqui. O que que tem lá pra cima? É, pessoal, eu tenho que dar um jeito de tentar despistar eles aqui. Vou entrar pro mato aqui, que parece que vai ter menos. Ai, meu boneco já não consegue correr mais. Tô muito cansado. E chateado. Talvez seja o fim. Deixa eu ver aqui. Tem uma ali. Bom, eu vou tentar me esconder aqui. Vou tentar sair vivo dessa. Parece que só tem um agora me perseguindo. Não, não, não. Droga. Cai. Tomara que os outros não venham. Cai, meu filho. Morre. Morre. Beleza. Parece que pararam de me perseguir. Eu vou sentar aqui e descansar um pouco. Enquanto isso, deixa eu ver. Tô com um corte sangrando no rosto. Tô tapando rasgado. Enquanto isso, o meu cansaço aqui. Opa! Que barulho foi esse? É, enquanto. Caramba. Vou tentar recuperar aqui a energia pra eu voltar e ver se eu consigo achar um carro que esteja bom. Deixa eu acelerar um pouco aqui, pessoal. Pro cansaço. São 7:30. É, eu vou ficar por aqui. Vamos ver o que vai dar aqui. Caramba, eu tô dormindo em pé. Como que você apareceu aqui? Droga. Eu vou ter que arrumar uma casa pra passar a noite. Morre. Morre. Eita. Beleza. Deixa eu ver se tem uma casa aqui. Nem sinal de casa.
Pra cá, acho que também não. Tem muito zumbi lá. Bom. Droga, tem muito ali também. É, pessoal, tá numa situação ruim, viu? Deixa eu ver aqui pra cima. Tá ruim também. Eu vou ter que achar um lugar pra me dormir. Deixa eu passar por aqui. 9 horas da noite. Passou da hora de dormir. Deixa eu ver. Vamos embrenhar pro mato aqui. Talvez a gente consiga encontrar alguma casa que deva passar essa noite. Que eu acho que vai ser difícil. Tá, vamos entrar por aqui. Eu vou tentar voltar lá pra... Meu Deus. Eu ia tentar voltar pra... Pior que tá tão... Eu tô perto do posto de gasolina. Morre. Droga, morre. Tá, eu vou tentar voltar pra aquela casa escondido, vou tentar passar a noite lá. Deixa eu ver como é que tá de zumbi aqui. Vai ser essa casa. Ai, ai, ai. Difícil vai ser entrar aqui. Aqui, ó. É a única casa que tem que eu acho que dá pra eu entrar. Vai, morre. Morre. Morre, meu filho. Cai. Boa. Podia estar tanto aberto. Abre porta. Droga. Bom. Deixa eu ver se eu consigo. Abre, abre. Abriu. Fecha. Tá. Fazer o seguinte. Eles vão tentar entrar aqui. O que que tem aqui? Segundo andar. Deixa eu apagar as luzes. Talvez eu consiga... passar a noite por aqui. Deixa eu ver, eu tô com fome. Será que tem comida aqui? Costela, água, vamos pegar. O que que tem aqui? Copo. Opa, lata de atum. Abridor, não sei se eu tô com abridor. Vou pegar. Vou pegar esse aqui também. Deixa eu ver. Então, beleza. Eu tô com dor. Ixi, entraram. Apagar a luz. Vou fechar a cortina aqui, ó. Que eu fechando essa cortina. Vou fechar a cortina e vou manter a janela aberta. Porque se eles vierem, eu consigo pular a janela. Se eles baterem na porta aqui, eu vou ficar quieto. Vamos lá. Entrar, eles entraram. Deixa eu comer. Vou comer tudo. Pronto, mata. Ó. Eles estão destruindo tudo lá embaixo. Vai ser foda, hein? Eu não tô com sede. Tô chateado com dor. Pílulas soníferas. Rapaz, tem um revólver aqui. E munição. Vou pegar munição, vou pegar o revólver. Tá, vou fazer o seguinte. Eu tenho um lápis. M. Eu vou marcar a localização que eu tô. Pra me saber que é o posto de gasolina aqui, ó. Vamos marcar essa localização. Deixa eu ver um ícone legal pra colocar aqui. Pode ser esse aqui mesmo. Aqui eu sei que é o posto de gasolina. Adicionar uma nota aqui também. Vou colocar aqui, ó. Posto de gasolina. Beleza. Vai ficar mais fácil. Beleza. Bom, não sei se eles subiram. Eu vou dormir. Parece que eles não vão vir atrás de mim. Dormir, vamos ver se vai dar pra dormir. Pior que eu tô... Não, vou fazer o seguinte. Relógio. Deixa eu colocar pra despertar. 6h40. Legal, 6h40. Bom, pessoal, vou dormir. Tomara que eu sobreviva. Vamos lá. E aí, hein? Ó, passou a dor, passou o cansaço. Na verdade, dor ainda eu sinto um pouco. Tô com fome. Caramba, o relógio não despertou.
Até então tá tudo bem. Deixa eu ver. Remover essa bandagem que tá suja. Tá infeccionado. Só que eu não tenho nada para tirar essa infecção. Vou passar outra bandagem. Pano rasgado. Beleza. Deixa eu ver. O que que eu posso. Vamos lá. Deixa eu pensar. Tem nada aqui. Deixa eu comer esse chocolate. Vou comer tudo. O revólver eu não vou pegar, porque como tá cheio de zumbi, eu não quero chamar atenção. Eu vou no bastão mesmo. Vou fazer o seguinte, vou abrir a porta e vou ver como é que tá a situação aqui. Deixa eu ver se a janela minha tá aberta. Vou abrir, porque qualquer coisa é só pular. Torcer pra não machucar. Beleza, devagarinho. Ó, eles não subiram pro segundo andar. Ah não, tem uma ali. Deixa ela vir. Boa. Tentar não fazer muito barulho. Beleza. Deixa eu abrir aqui. É o seguinte, vamos fechar a porta pra ficar seguro. Abrir a cortina. Beleza, não tem ninguém aqui, vou pular. Não, não, não. Vamos subir. Beleza. Machuquei. Meu medo era esse. Mas o dano é pequeno. Vamos lá. Eles estão todos aqui ainda. Tá. Deixa eu pensar. Vamos derrubar essa aqui. Bora. Corre, tira. Boa. Tá, você vai ser fácil de lidar também. Cai, minha filha, cai. Boa. Beleza. Tá, vamos subir por aqui. Ó, eu tenho a impressão que aquele carro ali tem chave, mas tem muito zumbi lá perto. Vamos evitar eles. Passar por cima. Deixa eu ver aqui o que que eu vou fazer. Parece que tem mais ali, ó. Vou tentar ir para aquele carro ali. Quem sabe tem chave. Porque aqui tem pouco zumbi, ó. Vem vocês dois, vem. Morre. Beleza. Boa. Morre, minha filha. Morre. Beleza. Até então, tudo ok. Deixa eu ver aqui o que que tem. Relógio não é interessante. Vamos continuar. Caramba, tem muito zumbi aqui, hein? Não imaginava que ia ter esse tanto, não. Deixa eu tentar ver se esse carro vem mais. Tá. Vamos atrair eles mais pra cá. Por aqui, ó. Aqui dá pra enfrentar eles. Deixa eu ver. Droga. Sai. Morre. Morre, morre alguém. Caramba, tá difícil, hein? Beleza. Ah, você tá com fome de novo, cara. Toda hora ele tá com fome. Abridor de cartas. Abridor de cartas. Bom, entendi. Vamos lá. Faca de pão, não. Vem mais uma aqui. É bom que a gente vai limpando aos poucos. Deixa eu atrair que eu vou tentar limpar esse posto de gasolina. São muitos, mas vamos tentar. Boa. Menos um. Vamos lá. Beleza. Vamos comer. Abrir a lata de sardinha. Comer metade.
Beleza, pessoal. Que é, meu filho? Você tá chateado até agora? Deixa eu olhar o carro. O que tem aqui atrás? Chave de roda, lençol. O lençol é bom pra secar, né? Pra gente se secar. Deixa eu pegar ele. Lençol descartável. Lenço, né? Falei lençol. Deixa eu tentar entrar aqui. Ó, tá aberto. Tá com a chave. Não tem combustível. Deixa eu ver a situação do carro. De repente vai ser ele. Deixa eu ver. Foda que eu tô sem visibilidade das costas. 58%. Só os assentos que estão ruins. A bateria também tá mais ou menos. Dá pra gente usar ele, hein? Tá. Tá sem combustível. Acho que eu não olhei o... Aqui, ó. Ah, tá. O que que tem? Barbante, lápis. Esse mapa, deixa eu ler. Ah, tá. Um mapa lá em cima. Mas é o seguinte. Eu vou pegar esse lenço descartável. Não. Por enquanto... Não era pra fazer isso. Tá. Vou tentar acabar com esses dois aqui. São só dois? Não, são mais de dois. Vou tentar atrair aos poucos. Que dá pra me matar todos esses aqui. Isso, vem. E assim eu vou tentar limpar o posto. Porque se eu limpar, vai ficar legal. Morre. Deixa eu trocar a câmera aqui, porque aquela posição é ruim. Acertei os dois. Morre. Vamos lá. Morre, meu filho. Morre. Quase. Morre. Morre. Beleza. Também no bem, hein? Problema desse jogo é que um vacilo já era. Botas. Caramba, essas botas vai ser boa. Vou vestir. Vou tirar o meu sapato que eu tava usando. Sujo ensanguentado. Vestir. Tá. Vamos ver. Casaco de lenhador. Pacote de... Que isso? Pacote de sementes de repolho. Não. O que é isso aqui no chão, velho? Bonézinho? Ah, vou pegar, velho. Eu gosto de boné. Ah, vestir virado pra frente. Tá, vamos tentar atrair mais aqui. Boa, mais dois. Bom, agora é paciência. Paciência e calma. Ainda tá em boas condições. Caramba, veio todo mundo. Dois de uma vez. Morre. Morre, cara. Morre, cara. Beleza, morreu mais um. Morreu o outro. Tranquilo. Deixa eu ver o que, é que tem de loot. Oh, uma faca de caça. Isso é bom. Deixa eu ver aqui. Caneta. Outra faca de caça, mas não vou. Vou só nenhuma. Tem mais dois aqui. Bora que nós vamos limpar esse posto. Filhos, boa. Beleza. Estamos limpando. Deixa eu dar uma olhada aqui. Se eu conseguir eliminar essa horda, já vai ficar muito tranquilo, hein? Porque esse carro aqui parece que tá com uma situação boa. O outro tá com a chave. Já vamos matar esse aqui. Boa. Lata de atum. Deixa eu abrir.
Não sei se eu como agora, vou comer. Metade, não, comi tudo. Tá bom. Agora são quatro, hein? Eu acho que são os últimos. Calma. Calma, afasta. Empurra. Boa. Beleza. Opa, tem um mapa aqui. Esses mapas são bons. Deixa eu pegar, depois eu leio. Deixa eu ver como é que tá aqui. Boné, calça. Nada importante. Deixa eu verificar os carros. O que que tem aqui? Garrafa vazia. Será que dá pra colocar gasolina nessa garrafa? Ela tá vazia. Deixa eu ver nesse. Não tem nada. É o seguinte, vamos olhar a situação desse carro aqui primeiro. Bom, tô bem pesado. Opa, esse carro tá bom, hein? 57%. Deixa eu ver o outro. Deixa eu ver esse. 59. É, esse aqui tá melhor. Garrafa vazia, vamos fazer o seguinte. Ah tá, preciso ver se ele tem chave, né? Entrou. Tá sem chave. Deixa eu ver no porta-luvas. Opa, a chave dele tá aqui, deixa eu pegar. Vamos sair daqui. E vou tentar encher minha garrafinha de combustível. Não sei se dá certo isso, hein? Pegar combustível, garrafa vazia, dá. Boa, menino. Agora é encher. Vamos encher mais uma vez. Beleza. Eu acho que é o suficiente por enquanto. A gente não vai pra longe. Deixa eu vir aqui. Adicionar tudo. Tudo adicionado. Fazer o seguinte. Vamos pegar tudo aqui no chão. Pegar tudo. Vamos colocar tudo na parte traseira do carro agora. Super pesado. É tudo isso aqui, ó. Vamos pôr lá na parte traseira. Menos a chave, né? A chave eu vou precisar. Beleza. Até então tranquilo, tô leve. Vamos lá. Será que vai dar certo? Coloquei a chave. Boa. O tanque foi lá em cima, ó. Tá, vambora. Vamos voltar pra nossa casa. Tentar bater o menos possível. Vambora. Deixa eu ver aqui a posição da nossa casa. É, vambora. Aqui, ó. Eita, tô ruim de volante, hein? Eu não sei se essa é a rua da minha casa. É aqui mesmo. Provavelmente eu atraí bastante zumbi pra cá. Mas eu vou... Os que chegarem até aqui eu vou matar. Beleza. Beleza. Vamos guardar o nosso carro na garagem aqui. Pra gente se acertar. Boa. Vamos desligar, tirar a chave. Boa! Deu certo a nossa tática, hein? Então é isso. Agora eu vou esvaziar aqui meu inventário. Vou me acertar aqui na casa. E a gente continua o episódio amanhã, tá certo? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like no vídeo, tá? Se inscreva no canal aí pra ficar por dentro da nossa saga de Project Zomboid. E vem alguns zumbis aqui. Vou dar um jeitinho neles.
e até mais. Valeu.